Então, capítulos 5 e 6, finalmente, de Naruto. Eu falei pra vocês que eu vou zerar, tá ligado? Então, mano, como eu vou zerar, o bagulho vai, a gente vai fazer toda vez que vier um vídeo de Naruto, vai ser dois capítulos. Esse aqui eu acho que vai ser o mais demorado, porque ele parece ser o mais longo. É o único capítulo que conta com 11 batalhas, ao contrário dos outros que contam, tipo, com 9, 10, 8. Esse aqui é o mais longo, e eu tô curioso pra ver. Longe dali, embora pensassem que Killer Bee havia sido capturado por Sasuke, ele conseguiu escapar da Akatsuki utilizando um jutsu de substituição. Ha! Que deu um pau no Sasuke. Sem saber disto, seu irmão mais velho, Raikage, ficou furioso e preparou uma reunião dos cinco Kages. Enquanto isso, na Vila Oculta da Folha, o severo Danzo Shimura ocupava o lugar de Hokage de Tsunade, que foi ferida durante o ataque de Pain. Danzo esperava usar a reunião para solidificar seu caminho para se tornar o Hokage. Cheia de discordâncias, a reunião estava agitada. De repente, Taka iniciou um ataque liderado por Sasuke. Ah, então nós vamos jogar como Sasuke agora. Vai ser da hora. O alvo de maior prioridade na missão vingativa de Sasuke era ninguém menos do que Danzo, o Hokage. Caraca, o Danzo chegou a ser Hokage, eu não me lembrava. Mas antes que Sasuke pudesse atacar, o Raikage bloqueou seu caminho e o atraiu para um combate. E perdeu o braço. Você é inimigo de Bee, meu irmão. Nossa, que eu, voz! Raikage, acabarei com você pessoalmente. Eu só quero o Danzo. Tudo o resto, nós destruiremos. Dale! Derrote A. Beleza. Você me chama de Raikage. Você não matou. Eu tá, vou ensinar a voz aberta, a verdadeira ira. Deixe-me te dar um gostinho da derrota total. Mano, você derrota o meu caminho. Relaxa, eu tive a cobertura. Não, fiz errado. Deixa eu ver como tá o... Estou aqui, se você... Ah, tá, você não ganhou essa. Tá de sacanagem, né, que você tenta acertar com isso. Amaterasu. Isso aqui pega em você? Ah, oxe, substituiu de novo. Você é mais teimoso do que eu pensava. Merda, mano, eu fui tentar encaixar o bagulho nele, mas não deu certo. Vou acabar com isso em breve. Ninguém derrota. Toma! O ah, mano, a ultimate de Sasuke acertar é muito difícil, velho. Eu vou tentar fazer com a equipe Taka. Vai lá, se transforma. Agora vai conhecer o que da hora! Hora de acabar. Vem cá. Isso. Peguei. Beleza. É, foi facinho. Oh, essa ultimate é diferente! Morra! Ah, não, não é diferente, não. É a mesma diferente que tinha antes aqui. Ela foi um pouquinho alterada. Assim como a história do jogo altera a história de Naruto, né? Mas ficou mais da hora, assim. Ficou mais da hora. E eu finalizei ainda com ninjutsu. Massa. O recreio acabou. Está na hora de acabar com você. Mano, essa voz do Raikage, eu não sei, tá muito diferente. E o Raikage defendeu. E uma batalha de vida ou morte começou. Nossa. Ele quebrou no Susano, só ficando sem braço. Não subestime o Raikage! Olha lá. Embuiu o bagulho Amaterasu. Mas Gaara, o Kazekage, entrou cara, no se não meio fosse de o Gaara, todo esse caos. Sasuke cheio de F. Na moral. Ele pediu para Sasuke, aquele que foi seu rival durante o exame Chunin, parar com a luta. Cara, agora vai ser Boss Battle, certeza. Certeza, tem muito cara de Boss Battle. O ódio que o consumia transformou seu coração em uma pedra, assim como o de Gaara já havia sido. Não deixe o ódio levar você a um mundo de solidão. Senão, você nunca retornará. Eu ando na escuridão. Eu não pretendo lhe dar ouvidos. Que foda! Na moral, que da hora, velho! E o cara chorandinho.
Em lágrimas, Gaara aceitou sua responsabilidade como Kazekage de eliminar Sasuke. Mano, agora eu acho que é Boss Battle, né? Não é? Sasuke, sei que era Boss Battle. Olhar continua tão mas é um X1 nervoso. Não, porque ele não tá eu sozinho. Eu sei não. Por experiência própria que viver por vingança real. Não vai resolver tem nada. Esse outro jutsu dele aqui. Não deixe o ódio levar você. Ele floda Suzano. Suzano. Amaterasu floda Suzano, imagina. Tomará. Seria mó da hora ele floda Suzano. Vem aqui. Então, mano, a máquina usa o que me espera, jutsu de punição pra... É inútil. Da se hora. Ele pudesse ser convencido. Mais futuro de qualquer toma. Maneira. Respeita o pai. Amaterasu. Esse Amaterasu é ridículo de acertar, velho. Não faz nem sentido o bagulho de tipo com o Kamui, mano. Na moral. Sério. Não faz um minuto sentido esse bagulho de tipo com o Kamui, velho. Estilo inferno. Consumida chamas. Você se parece se transforma muito. Aí. Você tem caminhado por esse mundo. Se transforma aí. É por isso que mesmo um pequeno raio pô, parou por quê? Alcança seus olhos. Seu ódio está longe de se equiparar ao meu. Cara, o combo deles é muito rápido, fúria. Mano. Dali! Marionete! Juro de maio! Dali! Mano, é muito difícil acertar essa madeiraça dele, velho. Não sei se tem algum tipo de estratégia pra acertar fácil, mas é muito difícil. Vem comigo! É muito difícil. É bom que pega de longe, mas mano, vai transformar. Isso. Tá na hora de acabar com isso. Beleza. Parado. Toma. Mano, é muito impossível acertar essa bosta. Toma aí. Mano, é muito difícil acertar. É muito difícil acertar essa ultimate dele. Desculpa, é muito treta. Eu não consigo, velho. Eu acho que deve ter gente que consegue muito fácil. Eu não. Você é um garoto impressionante, mas isso acaba aqui. Não tenho nada contra véio, você, Adok. Mas muitos ninjas querem sua morte. Adeus. Estilo partícula, jutsu de desvoltagem atômica. Mano, Deus lá vai entender como que o Tobi foi tão rápido pra salvar ele dessa, na moral. Porque... pô, era partícula, né? Atômico os bagulho, pá. Com Sasuke ferido e em perigo, Tobi entrou em cena repentinamente e o salvou. Ele revelou o plano Olho da Lua para os Kages. Traduzido é Olho da Lua? Seu objetivo era reviver o Dez Caudas, a forma combinada das Biju, e servir como o Jinchuriki dele. O plano era usar este chakra poderoso para lançar um genjutsu na Lua e espalhar o Tsukuyomi infinito no mundo inteiro. A ambição de Tobi era usar o genjutsu para criar um mundo sem conflitos. Ele exigiu a soltura do 8 Caudas e do 9 Caudas restantes. Caraca, mas que os Kages recusaram. Eu posso não estar forte, mas eu tenho os poderes das feras de cauda. Você não tem chance de me vencer. Não abandonaremos a esperança. Muito bem. A reunião terminou em um fracasso e Tobi declarou o início da quarta grande guerra ninja. GG, eu acho. Eu só não fazia a menor noção que era chamado de Olho da Lua. O nome do plano, tá ligado? Menor noção mesmo. Embora Danzo tenha se retirado Dali, agora deu alta contra o Danzo, mano. Danzo vai de F. Tobi o atraiu para um confronto inevitável com Sasuke. Sasuke estava pronto para matar. Aparentemente preso, Danzo declarou, de forma audaciosa, que ele levaria consigo os olhos de Sasuke. Se isso for uma boss battle, pelo menos vai ser legal, mano. Na moral. Espero que seja, por favor. A verdadeira natureza dos ninjas é a escuridão. Já que não entende isso, irá sucumbir aqui. Tipo, só seria da hora de ser boss battle, tipo, de você ter que mirar no Danzo, tá ligado? Pra acertar mais antes não, de acabar com você,
Há uma coisa que quero você perguntar. Você tem que mirar no Danzo, tá? É verdade que foi por ordem sua e dos outros anciãos da Folha que Itachi Uchiha assassinou o meu clã? É. Eu não achava que ele fosse esse tipo de homem. Itachi. Você tá morto, irmão. Ele me contou tudo em seu último suspiro, não? Caraca, a raiva que eu tenho desse cara. Você era especial. Então, tudo isso. A raiva é que eu tenho desse cara, mano. Só quero terminar essa luta logo. Esse sacrifício. Eu odeio o Danzo, mano. Essa é a essência do ninja. Mano, vou matar essa Shuriken pra ser velho. A luz do dia, a não ser que seja para servir as sombras. Toma, então. Não foi só o Itachi. Até correr, irmão. Muitos ninjas morreram assim. É graças a eles. Vem cá. Pronto. Que a paz foi mantida. Vai, Jeff, maldito chato. Odeio esse cara, mano. Entende? O meu desespero vai engolir até a sua escuridão. Agora isso é que é lutar com seus olhos. Não zombe do Uchiha. Cara, esse sangue preto isso me quebra. Será uma batalha com na os moral. Olhos. Eu não serei derrotado. Eu sou um reformador. Não permitirei que ninguém interrompa meu progresso. Pelo bem do mundo ninja, eu sempre continuarei. É essa cena aí que eu tô falando que seria da hora a gente ter que mirar nele. Seria da hora pra caramba. Um a menos, irmãozão. Sem hesitação, ele se vingou do Hokage. Caraca, então de fato o Sasuke já matou o Hokage, mano. Eu não lembrava que o Danzo tinha sido o Hokage, não. Ah, agora é a chegada do Sakura Naruto. Sakura. Legal. Surgiu logo depois. Cara, tem que ter uma boss battle no meio disso, na moral, sério. Incapaz de conter Sasuke, ela se viu no caminho de um golpe com a intenção de matá-la. E aí tomou um cacete. Quase, né? Manda real, foi salvo. É porque o Sasuke já tava cego. Mas Naruto interveio no último momento. Só mais um pouquinho e eu saberei a resposta. Eu sinto... Eu vou descobrir a resposta nessa luta. Eu vou te esmagar. Ah tá, vou ter que derrotar o Sasuke. Beleza. Será que ele vai estar usando os Jutsu normalmente? Porque ele tá cego, né? O Madara me contou. Seria da hora ter um Sasuke diferente aqui. Sobre o Itachi. Eu não faço ideia se ele estava mentindo. Mas eu não tô. Pô, nem o combo aí do Naruto é muito que mais da hora, mano. Fazendo... Do Shippuden. Muito mais roubado, mano. Olha isso. É muito roubado, mano. Chega a ser idiota, tão roubado que é, velho. Vai, Jeff. O combo desse Naruto é muito bom, eu tô muito mano. Feliz. Por ter tido a oportunidade Caraca. De conhecer você. Tchau. Foi, Jeff. Quer saber, Sasuke? Você e eu... Nossos papéis foram trocados. Rasengan! Chidori! Kakashi! Eu acho que é aí, né? Naruto e Sasuke se encontraram novamente, mas desta vez como ninjas de primeira classe. Naquele momento, eles expressaram seus sentimentos sem dizer uma palavra sequer. Eu não tinha nada, mas criei laços. E nas nossas missões como equipe 7, continuei perseguindo você. Eu queria ser como você. Então, Sasuke, eu nunca disse isso antes, mas eu estou muito feliz por ter te conhecido. Mano, eu juro que eu não lembrava disso no anime, juro. Aquilo não significava nada para Sasuke. Mano, o Kakashi não chega aí não, velho. Eu não me lembrava, mano.
Chega o Zetsu e o Hopito. Por quê? O que você quer? Por que toda essa obsessão por mim? Ele te ama, cara. É isso. Não era pra ser a Hinata. Porque somos amigos. Ótimo. Vou matar você primeiro. Eu ainda não provei pra você do que eu realmente sou capaz. Mano, o Sasuke é da hora, mas infelizmente ele é mais forte que Naruto, então é meio foda, né? Ao declarar sua intenção de aniquilar todos da Vila da Folha, incluindo Naruto, ele desapareceu com Tobi. Mano, pode falar o que for do Sasuke. Ah, o Sasuke é muito foda, é, o Sasuke é forte, é. Mas, mano, o Sasuke não é mais forte que o Naruto, velho. Tipo, desde essas lutas aí, o Sasuke já não é mais forte que o Naruto. Tipo, parece ser, ou não sei, se ele tá se contendo até então, ou alguma coisa, eu não sei. Pode ser que em algum momento ele possa ter ficado, ou não sei, alguma coisa no Naruto, mas... Em todas as lutas, o Sasuke vai pra matar, e o Naruto não. Então, tipo, mano, isso mostra que o Sasuke não é mais forte que o Naruto. Como resposta à declaração de guerra de Tobi, as 5 grandes nações formaram as primeiras forças aliadas dos Shinobi. Se agora não vier uma boss battle, eu tô louco, porque agora deve ser quando o Naruto treina com a Kurama pra virar o modo novo. Impossível que não seja, mano. Se não for, eu vou ficar muito bravo. Não tem como não ser boss battle. É a Kurama que é pra brigar contra. Da nuvem. Os dois Jinchuriki viraram amigos rapidamente. E Naruto aprendeu a controlar uma biju com Killer Bee. É agora, pai. É agora. Para controlar uma biju, um Jinchuriki deve usar o próprio chakra para controlar o chakra espiritual. Mas o risco sofrido pelo chakra do Jinchuriki faz disto uma aposta bem perigosa. Ah, sim. Você está esperando me ter controle sobre meu poder, não é? Você realmente acha que pode ganhar? Está comigo! Da hora! E pensar que o Naruto pegou a biju mais casca grossa, né, mano? Porque o 9 Caldas era bem bravo mesmo com a humanidade. Mandar a real o lado que ficou selado no Naruto. Mas só disso ser uma boss battle, eu já tô muito feliz. Eu quero ver como é que vai ser, mano. Nessa aí eu acho que a Kushina ajuda ele, não é? Se eu não me engano. Oh, modo Senin. Massa, então eu vou ter como usar o Rasen Shuriken. Então você se caraca! Que da hora! Isso é muito constrangedor. Caraca, eu posso tocar com a Shibi? Que da hora! Sobre meu poder tão facilmente. Caraca, ela é forte pra caramba, né? Deixa eu ver o bagulho. Consigo acertar, só? Olha os caras que ela faz! Dessa batalha, mas ela tá mais forte do que nunca. Uma inimiga que quase nunca falha. Que da hora, mano! Reduzir a força dela é sua primeira prioridade. Caso contrário, não vai acabar com essa insanidade. Que da hora! Vem cá, vem. Com os pezinhos da Hatib vou distraí-la. Com os pezinhos quando da Hatib. Quando eu mandar, procure sua chance pra destruí-la. Tá bom. O nossa ataque senhora. Da 9 Caldas é bem impactante. Mas chamando minha Hatib, vamos acabar com isso num instante. Caraca. Chame se você precisar. Que massa. Falou? Caraca, que batalha boa. Mano, as boss battles desse jogo tá muito boa, velho. Não vai acertar não, irmão. Nem eu vou te acertar pelo que parece. É difícil acertar ela no tapa normal. Tudo vem. Bem. É, eu tenho que acertar ele com o Hashib, é difícil acertar. A ideia de que você poderia controlar meu poder é totalmente ridícula. O meu Jutsu faz o quê? Ah, faz a barragem de razão. Pra mim, você não passa de uma formiga insignificante. Mas eu tenho como acertar. Você é forte, 9 Caldas. Mas o pai é mais. Não deixa ela te intimidar, senão ela vai te derrubar. Vou despertar o ódio dentro de você. Mano, é muito pra acertar ela, tipo... Tô preparado pra ajudar a qualquer momento, se liga aí. Então bem, então. Ajuda. Você me enfureceu. Da hora. Oh! Caraca, o primeiro... Ah, a pós-beira tá muito boa! Vem, Biju Dama. Eu não lembrava que o Hashibi ajudava ele, mas faz sentido, né? Porque ele tava lá fora junto com ele. Arranquei quase nada de vida da Kurama. Não, o que eu faço disso? Ah! Legal. Esta será a minha última colaboração com sua operação. Valeu, tio do povo! Tio do povo, mano. Tá de sacanagem. Você nunca vai conseguir. Nossa, mas foi isso? Você é só um pedacinho minúsculo do... Caraca, mas foi isso, mano? Este mundo é governado. Foi tipo, foi isso?
Não importa o quanto você lute contra. Da hora, quando acerta o combo do ela vai pra trás. Correu, é? Acha que eu devia ficar parado e não fazer nada? Vou acabar com esta corrente, tá bom, de né? ódio! Mano, é muito difícil aquela Kurama, velho. A hitbox dela é muito bugada, pai. É muito... Ah, eu completei já? Demorou. Então agora parece a mãe do Naruto, eu acho. Te peguei! Peguei você! Beleza. Mano, já pensou se isso fosse real, se ele conseguisse fazer isso mesmo com o Kurama, tipo a Kurama real na frente dele? É porque a gente vai dentro da cabeça dele, né? É tipo ele discutindo com o Kurama dentro da cabeça dele. Que seria nunca possível isso. Seu pirralho! Dale, Jutsu Clube da Sombra. Ha! Oh, caramba! Nossa, não tinha visto! Caraca, do nada um bagulho de girar, véi! Ah, Rasen Shuriken! Não tão rápido! Toma! Será que isso vai ser alterado? Mano, eu lembro que, se eu não me engano, a mãe dele aparecia aí, velho. Ou eu tô louco das ideias? Ah, tem mais. Faz sentido. Tá bom! Não, não tem mais! Ah? Naruto tentou controlar o chakra. Mano, a mãe dele não aparecia aí? Ou é depois? Porém, sob a influência do espírito rancoroso, ele quase foi tomado por sua voz maligna. Eu acho que é agora que aparece a mãe dele. Nesse aí, momento, apareceu. Alguém especial surgiu para fortalecer seu espírito. Fica aqui. Não vai fugir, tá? Naruto! Nossa, foi espécie! Pareceu inteligência artificial, mano. Eu... quero conhecer você há tanto tempo! Mãe! Sai do meu caminho, Kushina! Minato incluiu meu chakra no jutsu de selamento para que eu aparecesse quando você tentasse controlar a Nove Caudas. Para que assim eu pudesse te dar uma mão. O que que é isso? Tem alguma coisa no meu rosto? Eu tava pensando na sorte que tenho de ter uma mãe tão bonita assim. Bem, obrigada. Você tem o cabelo do seu pai, mas eu sinto muito que tenha ficado com o meu rosto, Naruto. Por quê? Ah, fala sério. Eu herdei a sua beleza, né? Até queria ter herdado seu cabelo liso e ruivo. É demais. Já pensou? Isso o Naruto faz de cabelo você de o segundo homem que elogiou o meu cabelo ruivo. Sério? E quem foi o primeiro? Seu pai. Seu pai? Mas é claro, né? Sem meme. Ei, ei! Tem uma coisa que eu sempre quis perguntar pra você. Como você e o papai se apaixonaram? Quando nós dois nos conhecemos, o seu pai Minato e eu, ainda éramos criancinhas. Eu tenho um chakra levemente especial. E eu fui sequestrada pela aldeia oculta da nuvem em função do meu cabelo. Pra deixar uma trilha atrás enquanto eu era levada pra longe... Não é à toa que a história dos dois saiu um mangá só pra isso, estrada, mano. Mechas porque do meu é muito cabelo boa. Com cuidado, na moral. Pra que o inimigo não notasse. A aldeia oculta da Folha logo reuniu equipes de buscas, mas tiveram bastante dificuldade em me encontrar. A gente tava quase na fronteira, e eu pensei que eu tava rendida, mas... aí? Foi aí que... Sim, o Minato foi o único que correu na minha direção e me resgatou.
Ah, mano, que da hora. Olha a história dos dois, velho. Que notou as mechas do meu cabelo ruivo. Foda. Ele disse que foi porque o meu cabelo era muito bonito. E foi assim que o meu odiado cabelo ruivo trouxe pra mim o homem dos meus sonhos. Meu cabelo se tornou meu fio vermelho do destino. Que lindo, mano. Depois disso, cresci gostando do meu cabelo. E o mais importante, me apaixonei por Minato. Pô, o meu manjão aqui quase chorando por conta da história do Cristiano do Minato, mano. Elogiam o meu cabelo. Você aceitaria elas? Naruto? Escuta, eu amo você. Fortalecido pelo amor de sua mãe, Naruto se libertou da voz maligna e focou-se na nove caudas outra vez. Tem certeza que o editor chorou, tem certeza, não é possível não chorar, tem certeza. Ai, Dali, agora acho que deu vontade de novo. Agora vai ser... Ah, trouxeram uma continuação do nada, entendi, beleza. Tô pronto. Vai mudar alguma coisa agora, acho que o meu estilo de batalha, deve ser que não mude, né? Eu vou ganhar essa luta! Ah, mudou, foi bosta nem mais, agora tem a puxinha. Agora vai! Ai, que da hora! Ai, que da hora, mano! Caraca, que da hora! Mano, eu acho que eu já vi isso aqui em algum lugar, mano. Calma aí, corre nada, só pro jogo. Pronto. Precisa de chakra, né, pô? Ah, meu chakra tá limitado. Vencido, Naruto. Caraca, que da hora! Que massa os ataques da Kurama, mano! Eu sei que estão vindo pra cima de mim, né? Mas, pô, mó da hora. Também bem fácil de desviar. Não se preocupa. Deixa isso comigo. Tá, quando ele for lançar algum ataque, eu chamo a Kushin. É que por enquanto tá bem suave ainda. A gente vai chamar a Kushin e mostrar. Me derrotar. Posso, né? Naruto, Kushina. Você também vou detê-lo. Agora, vai! Pega ele! Caraca, mas me acertou. Sem querer me acertar, mano. Toma. Vai mais vazio. Ah. Meu. Caraca, ele me acertou sem querer. Que isso? Ah, tá. Vai bater com a espada. Caraca, vai fincar as nove. Opa! Calma aí, vai pra lá. Ó, é difícil acertar esse aí, tá? É bem difícil acertar. Não seja convencido, Naruto. Substitui. Não se preocupa. Toma. Deixa ele pra mim, mãe. Vou deter. Mas não, agora, né? Mãe do Naruto. Pega ele! Por que você? Ah, eu queria até pegar a cauda dele, mano. Você não passa de tomara um que dê a chance de novo. Agora! Hora de Opa! Sai do meu caminho, Kushina! Vai, mano, lança as caldas, lança não as caldas! Seja convencido, Naruto. Lança as caldas, vai! Não, isso não, lança as caldas. Mano, eu vou tombar você de novo no chão. Se você não lançar as caldas, eu vou tombar tudo no chão. Lança as caldas. Eu vou tombar no chão. Ah, caiu não sozinho. Não se preocupa. Deixa isso comigo. Oh, coitadinho, meu. Rasengan! Bateu usar Rasengan, que a vida dele vai rapidão. Usa as calças, eu vou te tombar. Cuidado! Ai, que da hora! Caraca, que massa, mano! Hehe! Peraí. Será que isso vai aumentar meu chakra? Continue assim! Tá ficando bem fraquinho, Naruto. Que legal! Cuidado, lá vou eu! Junto com que da hora! Ainda bem que eu consegui, mano. Toma! Super barragem de Rasengan! Ah, e meu chakra volta ao normal, entendi. Seu, de onde você tirou esse poder? Você vai cair, vou mano. Vou detê-lo. Agora, vai! Pega ele! Seu pirralho! Acabou. Que da hora, você mano! Agora eu vou sambar. Fazer isso. Caraca, que da hora! Com isso. Toma aí. Vou ganhar esse negócio! Caraca, que massa, mano! Mano, adorei, na moral, muito da hora! Lá vou eu! Não, só tirei um arco, foi morar também. Isso é melhor. Ah, vai travar. Ah! Buf! Naruto! É isso! Arquilimita! Grande rajada! Caraca, que da hora, mano! Ô,
Mano, eu não lembro como que aconteceu, mas eu sei que teve um cabo de guerra e os caramba. É. Ah, beleza, agora eu tô entendendo. Vamos lá agora, puxa. Vamos resolver logo, Nove Caldas! Seu pirralho! Ah, tô roubando o Nove Caldas! Carioca, hein? Naruto! Que Naruto, irmão? Caraca, que da hora, mano! Mano, as boss battles desse jogo é muito linda. Tem coisa linda, mas essas boss battles são muito lindas, cara. Que tipo de poder é este? Poderia só ter isso no jogo inteiro, na moral, sério. Eu pagaria R$500, que foi o valor que o jogo custa. Você e eu! Saia! Aí valeria a pena. Massa. Massa. Muito massa, na moral, muito massa, muito, muito massa. Coitada Kurama, mano. Dá dó de vê-la assim, velho. Que, tipo, a com a Nove Caldas dela. Tomada, coitada. Kushina se desculpou por transformar seu filho em um Jinchuriki, mas Naruto a agradeceu. Ele estava feliz. Porque ele sabia que seus pais o amavam de verdade. Tinha orgulho de ser filho deles. Minato, tá me ouvindo? Nossas expectativas alcançaram o nosso menino. Naruto! Obrigada por deixar eu me tornar mãe. E obrigada por deixar Minato se tornar pai. Sou grata por ter nascido na nossa família. Naruto! Obrigada! Sou Naruto Uzumaki! Ninja da Folha! Um dia serei Hokage, tô certo! E ultrapassar todos os outros Hokages para me tornar ainda melhor que o papai! E um ninja ainda mais poderoso que você, mãe! Dali! Conseguimos, né? Agora eu acho que é o último episódio desse capítulo aqui. Pô, mas é sacanagem, né, mano? É, de inúmeros sentimentos expressados, qual é a mais importante pra você? Uma mãe amorosa e um filho amado. Seu vínculo transcende o próprio tempo. Cheio de ódio, a fúria de Sasuke é fundamentada no amor profundo por sua família, como também pelo seu irmão. Cara, os dois fazem total sentido, mas qual eu acho mais impressionante de ver... Cara... Não, qual eu acho mais impressionante de... Qual é o mais impressionante para você? Pô, impressionante de se ver o Sasuke, porque você não vê com tanta... facilidade, tá ligado? Agora, uma mãe amar o filho, tu vê mais fácil do que, tipo, alguém tomado pelo ódio por conta da família, mano. Eu acho que esse aqui é mais impressionante pra mim, na moral. Óbvio que eu ia perder, é claro. Ah! Sério? Bom, com isso eu concluí 100% os 5 Kages e agora eu vou entrar no capítulo 6, a quarta grande guerra ninja. Então que comece a quarta grande guerra ninja. Eu quero saber da onde vai começar aqui, né? Porque tomara que tenha muito pós-battle. A quarta grande guerra ninja começou pra valer. As forças aliadas dos Shinobi lutaram contra guerreiros reanimados poderosos em uma batalha terrível entre os mortos e os vivos. Que é uma batalha de 5 vilas contra 2 caras, velho. Naruto conseguia sentir a guerra mesmo não tendo sido avisado dela. E, junto de Killer Bee, partiram rapidamente do santuário. Reunindo o chakra da Biju no modo de chakra da Nove Caudas, ele voltou-se para o campo de batalha com Killer Bee. Oh, a primeira batalha contra o irmão do Killer Bee, né? O Raikage, que não vai deixar ele passar. Antes de chegarem, o Raikage Ai e Tsunade apareceram para bloquear o caminho deles. Estamos aqui para impedi-lo. Não podemos deixar você seguir nem um pouco adiante. Ah, mas só mais o Raikage não dá, velho. Se você insistir tá muito senhorzinho. Em tentar ir, então bem aqui destruirei você. Tenho muitas cartas na manga. Eu vou vencer essa batalha com certeza. Cara, isso aí com certeza não é boss battle, porque não faz nem sentido ser boss battle, na moral. Você precisa deixar o Naruto passar, entendeu? Eu mesmo garanti sua segurança, percebeu?
Caraca, você tem um combo da hora, mesmo. Esta batalha é pra proteger vocês dois. E eu tô como se tivesse uma Awakening o tempo todo, isso é muito da hora. Significaria o fim do mundo. O Iruka Sensei me comprou. Caraca, muito então, da hora. Então por que está indo em direção à batalha? Oh, Lariat. Você é assim, estúpido? Não suporto lembrar o sofrimento de todos por isso. Mesmo que a gente vença, se todo mundo estiver morto além de mim, então qual é o sentido? Não quero isso. Se você é um Jinchuriki, sua vida não é apenas de você mesmo. Você é o equilíbrio de poder dos países. A força das abelhas, você é especial para eles. Não podem só fazer o que lhes agrada. Conheçam seus lugares, seus idiomas. Caraca, eu não tinha visto isso. Aí, se liga que meu espírito nunca vai desistir da minha individualidade, entendeu, filho? Ha, da hora! O meu pai deixou eu conhecer a minha mãe. Deixou o chakra pra trás, de forma que quando o selo da Nove Caldas fosse aberto, minha mãe pudesse vir atrás de mim. Foi só por um momento. Mas os dois me concederam algo... algo tão grande, que me fizeram acreditar que eu realmente poderia dar conta. Não vou fracassar. Assim como Naruto recebeu coisas importantes de seus pais, Bi também recebeu o de Ai. Eles não sabiam que poderiam perder enquanto mantinham tais coisas. Ambos declararam sua coragem para Ai. Agora é o teste. Ha! Vamos! Ai lançou um soco em Naruto com toda a sua força. Mas Naruto desviou de forma impressionante. Esta técnica, conhecida como Relâmpago Dourado da Vila da Folha, o fez lembrar de seu pai, Minato. Ele passou no teste. E Ai permitiu que fizesse parte da guerra. Mas se pega, hein? Se pega, o que aconteceu ali? Acabou o anime? Ué? Com Raikage persuadido, Naruto e Killer Bee rumaram para o campo de batalha novamente. Opa! Agora vai ter Itachi! Itachi Nagato reanimado! Eles encontraram duas figuras inesperadas. Nagato, que havia atormentado Naruto com os seis caminhos de Pain, e o irmão mais velho de Sasuke, Itachi. Ambos haviam sido reanimados por Kabuto. Jutsu de invocação. Itachi foi liberado de sua forma reanimada por meio do Koto Amatsukami, um genjutsu de alta patente que havia sido armazenado em Naruto. Mas Nagato, sob o controle de Kabuto, atacou Naruto e Killer Bee com o poder do Rinnegan. Itachi estava do lado deles, e eles entraram em combate contra Nagato. Como se atreve a me forçar a lutar com ele? Mano, eu vou estar transformado, velho. Isso aqui vai ser muito fácil pra mim. Ele voltou para o poder total. Naruto, eu sou perigoso demais assim. É melhor você me derrotar logo! Tô ligado, pai. Ah, sem brincadeira! Mas agora eu sou vizinho. Que lento! Que lento! Os golpes do Naruto são como o açoite. Ele o apagará por toda a noite. Você lá, você agora! Me observe com cuidado. Sei que você consegue. Ah!
Estou aqui! Da hora! A mala começou no bagulho desse, ela matou. Estilo fogo! Junte a barra de fogo! Eu tô pronto pra soltar isso! Rapidinho! Eu sinto muito por tudo isso. Ah, que da hora, mano. Nagato, mas da hora ver o Nagato logo voltando. Antes de ser selado, e vendo Nagato que tá recuperou os sentidos. Ele prometeu cuidar da história de Naruto, declarando que ela se tornaria uma ótima obra de arte. Muito foda, muito da hora, velho. Eu vou colocar fim na guerra por conta própria. Espera um pouco. Sozinho? Não importa como fique sua força. Nunca tente fazer tudo sozinho. Se agir assim, está fadado a fracassar. Tornar-se Hokage não fará com que todos aceitem você. A aceitação de todos é o que o leva até lá. Não esqueça dos seus amigos. Da hora! Agora ele vai atrás do Sasuke. Provavelmente vou jogar com o Sasuke agora. Quê? Tá, né? Agora é Boss Battle! Mano, agora tem que ser Boss Battle! Agora precisa de ser Boss Battle! E seria muito foda se fosse eu controlando o Madara, porque o Madara senta o cacete em todo mundo aí, velho! Neste meio tempo, Gaara e o Tsuchikage ganharam uma vantagem na luta contra os Kages do passado. Mano, tem que ser eu controlando o Madara, não faz sentido não ser, velho! Mas um novo Shinobi foi reanimado e virou o jogo contra eles. Caraca! Era Madara Uchiha, o homem conhecido como a lenda dos Uchiha. O poder avassalador do ninja reanimado devastou as forças aliadas dos Shinobi. Já lutei com ele antes. Sou o páreo perfeito pra ele. Não, isso não serve. O mundo ninja depende desta batalha. Estou lutando também. E eu também! Normalmente diria pra cair fora. Mas com ele de oponente, farei uma exceção. Kazekage! Naruto! Vamos detê-lo! Ah, é muito troll eu jogar como contra o Madara. E não ser Boss Battle. Tipo, eu tô ligado que tem um bagulho assim, mas. O grande seria indeciso. Mais hora jogar. Eu pensei que você já havia aprendido a não mexer comigo. Se você acha que eu não mudei desde então, está muito enganado. Vou te derrotar. Merda, então vou me reerguer. Vou te fazer em pedacinhos mais uma vez. Calma aí. Isso aqui, como que é o ultimate dele? O mundo não precisa caminhar mais do que já caminhou. Também. Precisa apenas descansar no eterno Tsukuyomi, reino dos pesadelos. É, quero ver o ultimate do Isso acabará com você. Ah, tá, é essa ainda. Por mim, pelo futuro, vou te derrotar aqui e agora. É, meu ultimate dance. Não mudou nada. Eu não teria esperança, velhote. Oh! Agora é as duas, né? Esquilo Terra, Jutsu Rocha Super Leve. E o que vocês vão fazer com a segunda? Essa parte é boa. Todo mundo em desespero agora. Como agradecimento por me divertir. Eu vou te mandar pra longe! Tá, mudou um pouco o que foi falado, mas tudo bem. Pelo menos tá vindo a segunda, né? Mas o poder de Madara era inimaginável. E Naruto, Gaara e Tsuchikage Onoki foram levados ao limite.
Tsunade e o Raikage surgiram para ajudar, reunindo outra vez todos os cinco Kages em um único campo de batalha. Deixe-se matar conosco. Arranjaremos isso rapidamente. Deixarei o outro Madara com vocês, como um passo em direção à esperança para o futuro. Nós o protegeremos neste campo de batalha. Então, vá para o outro lado e lute para nos proteger. Naruto, esta é a nossa mensagem. Vitória é nossa! As vilas ninja, outrora separadas, se unem agora em uma aliança. Isto pode levar ao fim do caos e ódio no mundo ninja. Confiando em Naruto para lutar contra Tobi, os cinco Kage enfrentaram Madara. E tomaram pro cacete. Usando o jutsu do Rinnegan para controlar os Jinchuriki. Nossa, ele estava no meio do nada. Eu não lembrava. Tobi se preparou para a batalha. Todo mundo com Rinnegan e Sharingan, que da hora. Agora, se não for boss battle, eu tô maluco. Pelos cinco Kages, Naruto... Vou adorar arrancar essa máscara de você! Para tirar esta máscara, terá que quebrar alguns ossos. Não, agora, se não for boss battle, eu tô louco, não é possível. Não é boss battle, vamos eu tô louco, vocês dois, Madara. Caraca, mas que desperdício de boss battle. Peraí, o que você quer dizer com dois? Esse aí é o único Madara. Se liga aí, cara! O Madara real apareceu em outro campo de batalha. O que significa que você é falso? Pois é, né? Me fala. Caraca, nós saímos com Rasengan nele. Você? E aí, pai? Opa, meu jutsu mudou. Tá tudo pronto. Eu não quero ser alguém. Meu jutsu mudou. Tudo que importa legal. É que e o projeto de Tsukinome tenha sucesso. Não existe nenhuma razão de existir. Esse aqui. Este mundo é sem esperança. Vocês de Jinchuriki foram forçados a receber as bijus e conheceram apenas desespero. Oxi, ele é tanque. Ou eu estou enganado. Eu tenho certeza de que vários de vocês conhecem o desespero do qual eu falo. Cara, da hora não o... pense que ser ligado a uma biju é uma coisa ruim. Porque não é. Mesmo nesse mundo, o que diz é sem massa. Valor. Esse lixo de não sou ninguém não vai ter sucesso quando começar uma maldita guerra. Dá uma boa noitezinha. Mesmo se trocar essa máscara feia, usar vários nomes e tentar usar as suas mentiras. Nem terminou de falar, Naruto. Não deu, velho. Foi rápido. Acaba com eles! Oito Caldas, sou eu, Killer B, no apogeu. Ui. Nem sei o que a palavra apogeu significa. Só sei que ele vai girar agora. Oito torções da besta de cauda! Vai! Quando eles estavam para contra-atacar, Tobi forçou o 3 Jinchuriki a se transformarem totalmente e iniciou um ataque feroz. Acabou. Super Furacão Indomável da Folha! Ah, mas do Gai, olha a voz dele! Ah, não, então a boss battle vai ser do Gai contra Madara! Ah, tá bom, beleza. Mano, eu tô muito louco pela boss battle, cara. Eu acho que é o bagulho que eu tô mais ansioso nesse vídeo todo, cara. Sério, eu tô muito ansioso pelas boss battle. Eu espero que seja uma muito boa, na moral, porque até agora não teve uma e teve muita oportunidade de ter boss battle muito boa, tá? Mesmo sob um ataque devastador, Naruto conseguiu se comunicar com a fera conhecida como Quatro Caudas. Ah, não, não vai ser agora Maitogai não, verdade. Nossa, bem mais pra frente. É no final da guerra quase. A fera revelou para Naruto que o verdadeiro nome do Nove Caudas era Kurama, o que fez Naruto desejar profundamente uma amizade. Naruto queria muito ser amigo da Biju, do fundo de seu coração. Quer saber? Eu vou dar um jeito nesse ódio um dia! Isto tocou o coração endurecido de Kurama e o convenceu a cooperar. Ah, esse soquinho não! Ah, não, mano! Não, não, não! Ah, cara! Você não é mais uma raposa monstro! Tá de sacanagem. É o meu parceiro! Ah, não, mano! Essa frase também não, velho! Kurama!
Enfim, vamos começar! Tá, beleza, vai ser uma ótima boss battle. Eita, pô! Vamos aí, galera! Calma aí, galera, que isso aí? Vocês têm suporte pra caramba, não tem ninguém, aí, meu Deus! E nem a boss battle! Caraca, é batalha de biju, muito da hora! Em um outro tinha um boss battle. Então, isso não vai durar muito tempo. Da hora! Ele tem... Chega! A Kunai dele me ajudando? Nossa, eu tô tomando um cacete. Ah, não, não, não. Eu vou fazer tudo o que puder. Calma aí, pai. Pra garantir que você perca. Você não tem futuro. Tá bom. Consigo ver o futuro com meus próprios olhos. É meio difícil batalhar com o Jujutsu. Mas seus olhos não enxergam isso. Mas eu ganhei. Não, isso aqui ainda não acabou. Poxa, ela fez barulho de gato. Mano, ela fez barulho de gato. Tenho certeza que ela fez. Nossa, eu tirei a pior nota possível. Mas, pô, foi meio treta, tava tremendo tudo. E ela fez barulho de gato, da hora. Conforme a batalha se intensificava, Naruto se dirigiu às Biju e aos Jinchuriki, controlados por Tobi. Eles revelaram seus nomes e confiaram a ele a relação futura entre humanos e as Biju. Honrando a confiança depositada, Naruto conseguiu libertá-los do Jinchuriki. Lentamente, seu crescimento começou a superar as expectativas de Tobi. Tobi começou a temer que seus planos estavam sendo minados. Enquanto a batalha contra Tobi se desenrolava, Sasuke, que havia despertado seu Mangekyo Sharingan Eterno, partiu para o campo de batalha. Ah, então a boss battle vai ser do Sasuke Itachi contra... Kabuto? Vai ser diferente, hein? Vai ser no da caminho, hora, eu acho. Ele encontrou Itachi, que havia sido reanimado. Ele estava a caminho do esconderijo de Kabuto para impedir o caos que a reanimação estava causando. Agora o Sasuke vai virar do bem de novo, né? Do bem não, né? Porque ele é meio louco das ideias. Sasuke expressou seus sentimentos ao irmão que ele imaginava estar morto. Itachi não perdeu tempo alongando sua resposta. De alguma forma, os dois irmãos se viram enfrentando Kabuto juntos. Se Sasuke é animado, é sacanagem. Kabuto havia injetado as células de Orochimaru em si, na esperança de superar o poder de seu antigo mestre. Chocado pela transformação de Kabuto, Sasuke se preparou para a batalha. Com Itachi a seu lado. Itachi, você sempre mentiu. Sempre me disse até logo e até a próxima. E depois morreu. Então desta vez, vou garantir que você mantém essa promessa. Certo. Certo. Legal, a boss battle vai ser contra o... Vamos. Kabuto. Tremei diante do meu poder. Diferente. O poder de um sábio. Ih, essa forma nem é perfeita, pai. Do Mitsuko que é, viu? Eu não posso acreditar que você conseguiu o poder do modo sábio. Se me lembro bem, vocês se odiavam. E agora pretendem lutar juntos contra mim? Interessante. Da hora. Estilo inferno! Controle da chama! Eu alcancei da o poder hora. Perfeito. Vejamos o quanto durarão diante de mim. Que bem ali, ó. Toma isso, toma pô, isso! Tempo, você só pegou as sobras do Orochimaru. Você é pior que o original. Deu pra calma. Você acha que isso foi o máximo do meu poder? Como você é engenho? Nosso objetivo é fazê-lo reverter a reanimação. Pô, oh, da hora o... Ele parece ter adquirido o poder do Orochimaru. Ganhei. Ele não vai morrer tão fácil. Pô, mas... Eu pensei que ia ter mais alguma coisa, muito né? Vamos ver se vai ter muita coisa. Acho acontece que, parece que, não tem. Que eu me aperfeiçoei em um ferimento leve como este. Vai generar a vida toda? Ah! Não é nada pra mim. Legal! Da hora, um poder de recuperação impressionante. E agora? Pode deixar comigo. Vou pegá-lo com um jutsu visual. Agora alguém jutsu? Um jutsu visual? O que você... Não tem tempo suficiente pra falar, sabe? Arte sábia. Reanimação inorgânica. Eita, pô. O quê? Nem lembrava disso. Opa! Opa! Da hora! Sasuke! Certo!
Suzano! Ah, que legal, são dos dois! Será que eu não vou brigar com de Suzano? Seria da hora, mas acho que não. Eu não lembro disso acontecendo na luta, pelo menos. Dos dois ficaram Suzano o tempo todo. É. Que minha da hora! A capacidade sensorial é muito superior à que tinha antes. Tá bom. Então sente essa merda aí, vai lá. Não! Não, sentiu, né? É agora? É agora o Genjutsu que ele se vê sempre perdendo pro Itachi, não é? Ou não, acho que não. Não, porque a batalha ainda vai continuar. Não faria sentido. Mas que agora. Situação maravilhosa. Arte sábia, ataque extremo branco. E pensar que essa merda não é de cobra, né? É de dragão, mano. O um bagulho sábio desse. Caraca, que foda. Ah, aquele que dá o clarão. Nossa. Esse bagulho aconteceu aí, Naruto, né? Que para o movimento com som, luz e vibração. Mas eu estava preparado para isso e posso andar livremente. Agora vou só. Ah, é, né? Como foi que você conseguiu isso? Ele é um gênio, né, mano? Posso ler todos os seus movimentos. Preste atenção. Agora vou controlar você. Agora ele mostra que ele é um gênio. Me controlar? Esse é o jutsu visual de que você tava falando, que tá tentando fazer? Um jutsu visual definitivo, que vai controlar seu destino. Absurdo! Já foi? O jutsu foi naquela hora? Não, mano. Izanami! Usou agora! Tá, agora foi. Que ele se vê sempre perdendo pro Itachi. Você parece estar planejando alguma coisa, mas nada vai poder me abalar agora. Tenho todas as habilidades que existem. Ninguém pode me tocar. Nossa, vou batalhar agora com um Sakon, velho. Ou é o Pon, sei lá. Fique perto de mim. Uau, que bizarro, mano. Itachi. Suponho que você esteja aqui para retirar a reanimação. No entanto, infelizmente, as coisas não vão ser como você quer. Nossa, batalhar com o Itachi é muito da hora, né? Porque ele é rapidão. Se você pensa que se tornou um deus e que controla a vida e a morte, você está muito enganado. Batalhar com o Itachi é muito da hora, mano. Isso é perfeito, mas ele tem um ponto fraco. É muito da hora. Isso é muito interessante. Você se importaria em me dizer que é pra referência futura? Esse jutsu tem um ponto fraco, um risco. Pô, é fácil me desviar com o Itachi. E saiba que sou eu. Por mais que você lute, que não vai conseguir nada. Será que ele usa eu sou a perfeição em si. Como não conhece o verdadeiro poder do Uchiha? Tirou, bobão. Nada do que fala faz sentido. Oi? Izanami ainda não tá pronto. Meu Deus. Estou me preparando, mas eu preciso de um pouco mais de tempo. Aê, cordão! Resistir é inútil. Amaterasu! É no chip, você mesmo. E agora, quem? Ah, o da cobra, o que lança as teias. As teias não. É ele mesmo. Lança as teias. Eu caí na teia? Ah, eu caí na teia, sim. Pô, mas ele vai ser fácil, né, o Tabu? Nem queria acertar o combo em você inteiro, sério. Queria falar pra... Ah, tá aí. Ah, mano, se isso aí vir igual os outros estavam vindo... Opa. Não vai acertar mesmo. Isso que eu quero dizer, tá ligado? Não vai acertar mesmo se vier igual os outros estavam vindo. Pula aí e usa aquela tua merdinha. Peguei. Ha. Beleza. Caraca, que luta da hora. Mano, essa boss cara tá sendo boa, velho. Tipo, bem boa mesmo. Ah, agora foi o Izanami.
É, agora pegou o Izanami. Perdeu o olho, pegou o Izanami, né? Ah, não, não perdeu, não. Sasuke. Por aqui. Toma isso! Vai lá, Sasuke. Certo. Pô, mas ele só vai apanhar, acabou de chegar. Pensa. Vai apanhar muito agora. Até você subir lá. Será que ele consegue subir? Ele consegue, né? Sasuke, as trevas. Caraca, ele transformado fica fortão, velho. Além disso, não importa. Só que, pô, tô vila, de Itachi, né, mano? Ainda sou Itachi Uchiha, da Vila da Folha. Pô, oh, merda, fiz bosta. Ah, fiz não. Isso aqui é fácil, desviar. Ah, isso aqui é isso, desviar. Eita, vai jogar tudo, né? Ai, caramba, tem que coçar o olho. Ai, ai, ai. Me deixa lutar. Epa, epa, epa. Ué, caramba, merda. Usa o outro lá, que eu posso apertar o B em você. Caraca, que da hora, o Orochimaru. Por aqui. Vai lá. Estilo inferno, controle das chamas. Amaterasu. É só Amaterasu em cima do cara, velho. Dois Amaterasu em cima. Me deixa como dar ultimate? Ah, tem. Questão é, tem como acertar o ultimate? Vem aqui. Mano, eu acho que não. Tem como não. Muito provável que não. Não faria sentido ter como. É, mas aí agora eu parei pra tentar o papel de idiota. Toma. Me deixa lutar. Aqui, ó. Beleza. Vai vir agora um choval de coisas em cima de mim. Ah, agora é o que ele pula. É, agora é o que ele pula e eu caio de idiota. Me deixa lutar. Agora é o que ele pula e eu caio de imbecil, né? Vai lá. Beleza, pula aí. Caraca, ainda não, mano. Mas qual o problema? Tô sendo muito bom. Eu sei que os Uchiha são muito mais fortes do que isso. Ué, ele tá avançando. Isso vai funcionar? Mas não? Calma, nós ainda vamos estar decidida. Acabou, você, né? Perdeu. O quê? Acabou não? Ah, agora acabou. Ah, sim, acabou. Regenerou de novo. Agora eu tenho o poder do Senhor Orochimaru. Se tiver que lutar contra essa vidinha contra ele, eu tô na bosta, mas acho que não vou ter, não. Acabou. É, acabou. Agora acho que tá pronto, né? O Izanami. Como eu avisei, posso prever todos os seus movimentos. Agora vou começar com o Izanami. Vapo. Vapo. Mas isso aí tá acontecendo só na cabeça do Kabuto, se eu não me engano. É, é isso mesmo, ele já tá sem olho. Tá acontecendo só na cabeça do Kabuto. Não foi isso que eu falei? Eu disse que tudo estava sob controle. Coitado. Você não é nenhuma exceção. Ah, tá sendo icônica. Ah, ele já Sasuke, tá no Izanami já. Fique perto de mim. Olha só, um déjà vu. Eu já tô de saco cheio. E de novo, a mesma bosta. Caraca, que bizarro. Cara, é da hora tá jogando isso, que a gente tá vendo a mesma, praticamente a mesma coisa repetindo lá. Repetiu. Agora é a mesma cena. Sasuke, fique perto de mim, quer ver? Sasuke, fique perto de mim. É. O quê? O que é isso? Você caiu na armadilha do meu jutsu visual. Impossível. Eu sou perfeito. Eu nunca poderia... Será que não enxerga? Você está longe de ser perfeito.
Caraca, o Itachi é muito foda, né, mano? Não tem jeito, não. O cara é bom demais no que faz. Itachi Uchiha! Ele é muito bom o que ele faz, na moral. Ele é muito bom. Olha lá. E espero que não escape deste ciclo. Este é o Izanami. O jutsu que determina o destino. Finalmente, ah, tirou o botão secreto. O fim da minha estrada e também... Pai. Mãe. Nós nos separamos há muito tempo. Mas agora... Quem não consegue se aceitar está fadado ao fracasso. Exatamente como... O Kabuto. É, mas tem como ele sair do jutsu, né? É só ele se aceitar. E até eu mesmo do passado. Pois é, Kabuto está cometendo um erro agora. No entanto, condená-lo sozinho também é um erro grave. Eu rezo para que, ao contrário de mim, ele perceba isso antes que a morte o leve. Tsukuyomi. Após subjugar Kabuto, Itachi o fez executar os selos para desfazer o jutsu de reanimação. Quando Itachi começou a se dissolver, Sasuke contou que nunca perdoaria a Vila da Folha pelo que fizeram. Ele explicou que entendia os desejos de Itachi, mas que deveria destruir a vila que Itachi protegeu. Qual o sentido? Nenhum, né? Só que o Itachi é bonzinho demais. Não importa o que você se torne. Eu sempre vou amar você. Ah lá. Era. Tipo, ele não falou, não faz. Falou, mano, vai lá, faz se quiser. Vida é sua. Da hora. Ah, um bom final, mano, eu diria. Tipo, um bom final de capítulo, velho. Achei da hora. É uma boss battle. Da, foi uma boss battle legal. Um pouco mais difícil que as outras. Manda bem a tudo, tá? Foi bem mais difícil que as outras. Dos vínculos forjados a superar o ódio, qual deles mais te emocionou? Libertados do ódio, Naruto e Kurama se unem, revelando a verdade oculta e encontrando o amor, Sasuke e Itachi... Mano, eu achei mais da hora o do Itachi e do Sasuke, velho. Sério. Muito mais da hora. É, eu acho que não só eu. Massa! E com isso, chegamos nos últimos capítulos. Capítulos 7 e 8. Literalmente, no próximo vídeo, a gente vai zerar esse jogo aqui, tendo toda a história dele, que, bom, é a história basicamente recapitulando os bagulho ninja e tal, recapitulando Naruto, só que com algumas mudanças. As histórias aqui têm mudanças, não é a mesma história do anime. É, o final é o mesmo, tá ligado? Mas as lutas mudam, a história muda um pouco, as lutas mudam, né, um pouco da história. Então, tem uma diferençazinha aí, velho. Acredito eu que o capítulo 7 e 8 vai ter alguma diferença. E eu tô louco pra ver qual vai ser a boss battle. Uma boss battle que é óbvia, que a gente sabe que vai ter no capítulo 8, é Naruto Sasuke. Muito óbvio. Mas, do mesmo jeito, por ser um jogo diferente, aí já tem Indra e Ashura. Outra batalha interessante. E também tem o Obito, tipo, os bagulhos do Obito sobre ele ser Hokage. Então vai ser muita coisa interessante que pode ser que a gente vai ver, velho. Eu tô ansioso pelas boss battle, porque as boss battle é onde a história muda, tá ligado? Onde tem coisas adicionais, onde tem coisas um pouco diferentes pra deixar mais interessante. Então, isso aqui vai ser muito legal. Vai ser, eu tenho certeza que o 7 e 8 vai ser muito foda. Porque o 6 e o 5, mandar real pra vocês, eu achei tão da hora, não. O 6 eu não achei tão divertido assim de boss battle. Eu pensei que ia ter mais. E o 5 eu achei legalzinho, mas eu acho que o 6, o 7 e o 8 vai ser mais, bem mais massa.